Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo. De segunda a sexta, 11h30 da manhã. Todas as manhãs. Pessoal, começando mais uma live ao vivo para todo mundo aqui acompanhando minhas redes sociais. Muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando. Eu tô meio descabelado porque foi uma correria para fazer essa live hoje aqui, mas vai ser uma live maravilhosa que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Uma live super diferente. Hoje nós vamos fazer artesanato. Hoje nós vamos estar na cozinha. Aliás, eu não. Mamico Yamashita, boa noite pra você, Mamico! Boa noite! Ai, que delícia tá aqui! Bom demais, hein, Mamico? Muito bom, Rogério, que legal, né? Hoje já avisei tanta gente que eu ia fazer tempurá. Aí tem um grupo de pessoas que já está com os ingredientes prontos para fazer junto com a gente. Já estão esperando, né, Mamico? Estão esperando. Ô, Mamico, você sabe que eu sou fã do seu tempurá, né? Será? Ah, com certeza! Com certeza! Então vai ser um sofrimento hoje, vai, coitadinho. Vai, hoje eu vou sofrer, minha gente. Hoje eu vou sofrer porque eu amo o tempurá da Mamico. Quando a Mamico faz para mim... Eu acho que eu como uns 25 fácil. A gente nem conta. Não conta. Não passa nem conta. Depois do segundo já não conta mais. Vai só comendo, comendo, comendo. Gente, mas pensa num tempurá diferente de todos esses que vocês já viram em restaurante. Por que que é diferente o teu tempurá, Mamico? Eu acho que é porque eu sempre faço com meus amigos. E são tudo amigos muito queridos. E hoje eu não posso estar na casa dos... É verdade. Viu, Rogério? Peraí, calma. Calma que a gente tá voltando. Tá travado? Aí voltou. Voltou. Voltamos. Então hoje nós vamos fazer... A gente já fez na temporada numa TV, né, Rogério? Lembra? Já. Foi há 15 anos atrás. É. Foi a primeira vez que você ensinou na TV, não, né? Foi a primeira vez que ensinei na TV. Foi? É. Foi. Nossa, você tinha... Você tem carinha de criança. Mamico, mas isso também tem 15 anos atrás, mano. Então, foi na época daquela Rede Mulher. Rede Mulher, na extinta Rede Mulher. É. Nem existe mais a emissora de televisão, Mamico. É, você não era nem apresentador do programa. Não, eu era repórter do programa e produtor. Repórter. Do Arte Brasil. Do Arte Brasil.
Se for vasculhar na internet aí, vai achar isso aí. Ô, mami. Tá. Aí na Ah. TV eu tive que fazer tudo certinho, com receita, muito medido, sabe? Mas hoje nós vamos fazer diferente. Eu não sei o que tá acontecendo. É o Facebook que tá derrubando nós, meu amigo. Eita, a noite é Voltou. triste, né, Rogério? Voltou, voltou. Voltou? Explica aí. Vai lá, mano. Como estava falando, nós vamos fazer uma receita de temporada bem diferente da TV. A TV era muito certinho, tinha que ter medida. Hoje nós vamos fazer a olho, tá? Eu vou explicar as dicas para o pessoal. Eu quero saber, meu amigo, você já tem um pronto aí para a gente mostrar ou não? Não, vou fazer Não, tudo ao vai vivo. fazer junto. Então, peraí, que Isso. antes eu quero ver, tem uma peça sua aí atrás, até na cozinha, lógico, não, a gente não pode falar, deixar de falar de artesanato, né? O sabor Assim. da vida depende de quem tempera. Olha só, olha a frase como deu certo. Certinho. Que Né? lindo, mamico. Quem tempera é a pessoa que está com amor no coração, que está Verdade. feliz. Porque cozinhar também é uma arte. Se a gente não cozinhar com amor, é a mesma coisa fazer artesanato, né? Se a gente não tiver alegria de cozinhar com amor, você não faz, né? A receita não dá certo. Isso é a mais pura verdade, meu amigo. Você falou tudo. Realmente, tem tudo a ver isso. Vamos ver quem tá aqui acompanhando a gente? E pedir para todo Vamos. mundo curtir, compartilhar. Essa live está sendo transmitida na minha página e simultaneamente na página da Mamico. Vamos ver, coloca aí a cidade, hein, pessoal? Coloca a cidade de onde vocês estão assistindo a gente, que nós adoramos. Hoje tá um friozinho gostoso, né, Mamico? Um friozinho bom, né? Muito bom. Tá um friozinho maravilhoso. Ó, a Do Célia Rio de Bonomi tá aqui. Frango. Quero tempurá de frango e legumes da Mamis. Opa! Beijo pra Célia. Hoje eu vou fazer de camarão, mas vou dar dica de vários tipos de carne, tá? Ah, é? É. Você tem camarão aí? Opa! Você quer ver? Mamico, pera aí que eu tô correndo pra Bragança. Tchau. A Célia tá entrando. Olha a Célia. Boa noite, Célia. A Vanessa lá de São Vicente, a Eliane de Capela do Alto, a Fabiane de Xangri-Lá, no Rio Grande do Sul. Vanessa entrou, a sua cunhada. Entrou. Mamico, a audiência está tão grande que está até caindo tudo aqui, viu? Vai A agradecer. Elizabeth, de São Paulo. Ô, Elizabeth! A Cláudia Acabou de entrar. Niero diz que não come camarão, mas com a Mamis vai fazer de legumes também, né? Vai ter Com legumes também. certeza. Então, pronto. Cláudia, um beijo para Bom. você. A Ana Barbeto! Opa, Ana! Meu vinho já tá na geladeira, ela quer de Taubaté. Depois fala que ela é cachaceira, ela briga comigo. Depois eu vou fazer um brinde para ela, então. Vai fazer um brinde? Eu também vou fazer. Não, amigo, não pode fazer brinde, não. Não? Não, só de água. Você não viu essas lives do sertanejo aí, o rolo que deu? Não, amigo, não vem pro meu lado, não, Não. amigo. Depois o rolo cai para cima de mim. A Maria do Socorro. Maria do Socorro, quem mais, meu amigo, tá aí, ó? Arismar. Arismar também tá com os legumes cortados. Opa! A Maria José disse que amanhã é o aniversário dela. Parabéns, Maria José. Muita saúde. É o melhor que a gente pode desejar nesse momento. Alana, minha amiga de São Paulo, Ana Henriqueta, tá assistindo. A Ana Glauci está louca para aprender o tempurá. Então, gente, mamico, mas está muito fraco de compartilhamentos. Ah, é, precisa compartilhar, Precisa pessoal. compartilhar, pessoal. Todo mundo que está assistindo aí, vamos clicar em compartilhar. Não custa nada. É só apertar um botãozinho aí. Curtir e compartilhar. Ajuda a gente aí para a audiência crescer, né, Mamico? Isso mesmo. Ó, até agora só três pessoas compartilharam, Mamico. Ah, não. Não, não dá, E né? a Ana está falando que está caindo.
Tá caindo, Acho mas. que já bebeu todos. A Marilene do Rio de Janeiro, a Ana Glauce do Rio de Janeiro, nossa amiga lá do Rio, das feiras. Então, ei, saudade das carioca, hein? Ah, demais, demais. Muito bom, viu? Muito. Ana Sesma, minha parceira de tênis, está assistindo. Beijo, Ana. Caramba, vamos, quanta gente, hein, acompanhando esse tempo. Não, é tudo fã do meu temporá. A maioria já conhece. Mas, ô mamico, a pergunta que não quer calar, você tá fazendo iFood? Tá fazendo o quê? Não faz iFood? o mundo. iFood? Ah, tá. Não? Não, eu só faço artesanato aqui, não dá tempo. Não inventa. Mamico, se você fizer e mandar pelo iFood, todo mundo vai encomendar agora. Ah, não. Hoje eu vou revelar todo o segredo do temporal. Verdade? Todo mundo vai fazer na sua casa. Tem... Aldete, tá Não, aí? né? O Dete está aí. Olha lá, a Dante falou, eu quero. Olha, diz que a audiência tá tão grande, tá até caindo tudo, viu, meu amigo? O Facebook tá querendo derrubar nós. Mas nós não vamos, nós somos teimosos. Não. Nós vamos ficar aqui fazendo bagunça. Vamos ser que nem bambu. Cerca, mas não quebra. Boa, meu amigo, boa! Odete, beijo pra Odete! Na quarentena, mas não quebra. Ô, meu amigo, mas eu tô reparando um negócio aí, não, é que eu não enxergo muito bem. Mas esses temperos aí atrás é só de enfeite? Que tempero? Ah, esses aqui por enquanto. Não tem Mas nada eu. de tempero aí? Não, é que eu uso bastante tempero. Isso daí é muito pouco para mim. Uma comidinha. Você sabe que quem gosta de cozinhar tem vários tipos de tempero em quantidade grande e Ah, é? tem que ter uma faca boa. Faca. Pessoa que não tem faca boa, sinal que não cozinha. Eu aqui em casa eu fico afiando todas as facas, meu amigo. Então É, qualquer tem que ter coisa, faca boa e vários temperos. se você precisar afiar tua faca, me chama aí que daí eu como um tempurá, tá? A Edna Pereira entrou. Ô, Edna, beijo! Lembra da Edna? Lembro, claro. Ela entrou. Ela falou que quer. A Edna é a dona do helicóptero. Ah, é? É, você não lembra? Olha lá, sua mãe entrou. Minha mãe, beijo pra minha mãe. Mamico. Olha lá, Odete. Ah. Oi. Odete pediu para levar para ela. Ela que vem aqui, né? Ó, a irmã Raimunda também tá assistindo. É sempre uma alegria assistir suas lives. Obrigado, irmã. E fala em live, amanhã, quarta-feira, toda quarta tem a minha live às 9 horas, tá, pessoal? A Mamica é a pessoa que faz live mais cedo do Brasil. O pessoal faz tudo Eu live à e ele. tarde, final da manhã. Mamico, não, 9 horas da manhã já tá. A japa nem dorme, né? Pra fazer, né, Mamica? Não, é 9 horas, é hora de dormir? É hora de estar todo mundo acordado e bora viver, né? É isso aí, Mamico! Mamico, vamos começar esse tempurá então? Vamos, né? Senão só fica no bate-papo. É, aí não vai dar certo. O pessoal quer comer tudo aqui, quer aprender também, ó. Tá Mamico bom. na cozinha a partir de agora, então. Você vai posicionando aí, tá? Os recados. Tá. Tá bom? Pode deixar. Bom, eu vou baixar a câmera, então, gente. E vamos lá, tá, gente? Quem Tá. já preparou as coisas, mas. Essa live fica registrada, depois vocês vão fazer temporar com maior facilidade, tá bom? Vamos lá. Isso aí, mames. O que que a gente precisa ter? Ah, que coisa mais. Ai, mamica, eu vou chorar, mano. Vê se tá boa a posição, Rogério. Tá ótimo, mamico. Excelente. Iluminação tá quase profissional? Tá perfeita a iluminação. Perfeita. Então tá. Então, gente. Nós vamos fazer o temporá, é tudo olhômetro, tá? É, aqui no meu caso, acho que eu vou servir o temporá por umas 5 pessoas, e eu acho que se sobrar dá para o almoço de amanhã. Aí eu Eu coloquei vou almoçar aí então. então venha, pode vir. Eu acrescento mais farinha daí. Fechou.
Então, aqui eu coloquei duas xícaras de farinha, Tá. tá? Então, Farinha como eu de tô falando, trigo. farinha de trigo. Olha como tá bonitinho no potinho, que parece Nossa, tudo em televisão. bol. Você tá muito chique, mamico. Tá Olha, parecendo as receitas da Ana Maria Braga. já os ovos Ó, aqui. ovos você indica o caipira? Ovo caipira do meu marido. É mesmo? Como assim, mamico? Você fala desse jeito, vão pensar que teu marido bota ovo, mamico. Não, a galinha dele que bota. Mas não sou eu, tá? Assim vai ficar pior ainda, meu amigo. Teu marido tem um galinheiro, é isso? É, ele tem o sítio com a galinha caipira. Mamico, quando eu for para Bragança, separa uns ovos para mim, vai, porque eu tô precisando montar um galinheiro aqui de tanto ovo que a gente come aqui. Não, pode deixar. Olha como é amarelinha a gema. É, essa que eu gosto. Olha lá. Então, vou colocar um Mostra o ovo. detalhe do pote e do pano, mamico. Faz a propaganda. Que pote? Não é teu adesivo? Ah, sim, esse é o meu pote, é o meu adesivo. Olha que chique. Que pode colar no vidro e pode lavar. Aqui em Ó, casa é que pó dá. de requeijão. Mamico assim, ó, chique. Ó, dois Dois ovos ovos. inteiros. O pessoal tá marcando aí a receita? Vai Dois marcando aí, ovos. gente. Vai marcando. Aí, olha, até o meu sal vai estar o adesivo. Que chique, hein, Aí mamico? vou pôr um pouquinho de sal, tá? Isso é também muito a gosto. Sempre melhor menos do que mais. É Então, aqui verdade. tem uma pedinha de café. É o que que é isso? Certo? O que que é, mamico? Sal. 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 Mas quanto que é? Aqui. Que eu tô anotando aqui. É uma colherzinha de café. Tá. Bem pouquinho, tá? Uma Ó, tá colher vendo? de café Isso. Ó, eu de não marquei sal. receita, é toda olhando. Se eu errar, Tá. depois a gente ó, aí dá uma quebradinha no ovo. Tá dando pra ver? Tá, perfeito, Aí Mamis. eu vou pegar agora água gelada, tá? Tá. Nossa, se você for vir, eu vou ter que aumentar a farinha, tá? Aumenta a farinha então, Mamis, que eu vou e ainda vou lá passar naquela loja que eu gosto para comprar brigadeiro. Ah, é. Olha o Eu camarão. amo Bragança. Meu Deus do céu. Onde você Ó. comprou esse camarão, mamico? Aqui no Mercadão de Bragança. Nossa, que camarão gorducho, hein? Que Eu fui camarão é esse, comprar. mamico? Você sabe? Esse é o camarão. Ele é camarão cinza, mas pode ser camarão rosa, tá? Tá. É esse camarão grande que quando tira a casca já diminui, né? Verdade. Então, aqui eu coloquei, temperei hoje cedo, comprei hoje cedo, já temperei com um pouquinho de sal, alho, gosto de pôr um pouquinho de pimentinha, Quanto alho e sal. de camarão, amigo? Aqui, como eu ia fazer uma porção pequena, eu não estava contando com a sua presença amanhã. Ah. Aqui eu comprei 1 quilo, tá? 1 quilo. Comprei 1 quilo. É, 1 quilo vai dar meio quilo de camarão. Então, peraí. Essa quantidade que você passou é para meio quilo de camarão, é isso? Mas aqui, Rogério, como eu falei para você, nós vamos fazer um temporar olhômetro. Tá. Sem nenhuma regra de quantidade de carne, de legumes, tá? Tá. A gente vai partir da farinha. Então, mais ou menos, por umas 4 pessoas, eu coloquei 2 colheres de farinha, tá? E Tá. 2 ovos. Se Boa. tiver um ovo também, não tem importância. Aí, ó, eu vou colocando água gelada aos poucos. Quanto de água, meu amigo, tem aí, mais ou menos? Não tem medida, Rogério, ó. É isso que eu queria passar para o pessoal, que a gente faz a receita. A melhor receita da mãe não é aquela receita de olhômetro? É, verdade. É Tá? Então vai misturando. até formar uma massa homogênea, é isso? Aí eu vou mostrar o ponto da massa. Isso que é importante, ó. Eu não deixo ela ficar duro, tá? Eu vou misturando.
que a pessoa vai conseguir ver, olha, então ela não tá, não pode deixar pelotar, ficar duro. Olha, vai ficando uma massa. Aqui tá parecendo uma massa de, um bolo, vamos dizer, né? Mas, ó, Tá. vou misturar até acabar a farinha. Olha, meu amigo, tem Aí até receita aparecendo na tela, hein? eu vou. Opa! Você é chique demais. Ó, aí você vai misturando. Eu vou mostrar exatamente como tem que ficar a massa, tá? Tá. Olha como o ovo caipira deixa a massa bem amarelinha. Nossa, fica lindo, hein? Quem tá com Fica água na lindo. boca aí? Então, tem gente perguntando 1 quilo descascado. Como eu falei, você pode pôr o que você quiser, tá? A quantidade que você quiser. Tá. Se você não tiver condição de comprar camarão maior, compra o menor. Se não quiser fazer com camarão, pode fazer só de legumes. O importante é a massa. Quero mostrar aqui. O mais importante é acertar o ponto da massa, né? Exatamente. Ela não pode estar. Deixa eu tirar aqui para a gente aproveitar toda aqui. Olha lá. Ai, meu O Deus do ponto da céu. massa é isso aqui. Ó, será que dá para o pessoal ver? Dá. Olha. Olha como é que ela é. Então, ela não é pelotado. E nem muito líquida. Ela é uma massa mole. Uhum. É como se fosse o quê? Um requeijão. Requeijão? Tá. É, mais ou menos um ponto é isso, tá? Tá. Então, se você coloca mais farinha, você vai colocar mais água. Então, eu não medir água, porque o que é importante? A pessoa aprender o ponto certo da massa. A Porque na massa é isso, ó. verdade, né, meu amigo, a massa ela vai servir para unir os recheios, né? Isso, porque se ficar muito massa, o tempura não fica gostoso, né? Ah, aí tá o segredo, hein? Isso. E o ponto é de não soltar, tá? Tá. Mas, e assim, fazendo que vai melhorando. É que nem artesanato. Quanto mais a gente errar, mais a gente aprende. É Então, verdade. nunca desistir. É Nunca verdade. desistir do que faz, né? É isso aí, meu amigo. Ó, o ponto tá excelente, tá? Não vai fermento. Então, é água gelada. E dei o ponto assim, ó. Você viu como é fácil? Só isso, meu Não. amigo. Tá? Então, agora aqui, ó, eu coloquei camarão. Um Porque quilo tem aí, né? o Rogério ama camarão. Eu olhando aqui, eu acho que se eu colocar todo esse camarão, vai ficar muito camarão. Certo. Eu acho que para você, acho que não, né, Rogério? Ah, Você ia querer será? pôr poucos. Lógico, põe tudo, Ó. meu amigo. Aí tem 1 quilo. Aqui tem 1 quilo, né? E depois limpo, ela vai dar meio quilo. Tá? Então vou pôr Mas, meio ó. quilo na receita. Não, Rogério, não tem. Ó, eu não vou colocar tudo aqui. Vou deixar Não? esse restinho para Tá. mim fazer para você amanhã cedo. Fechado. É só Esse para eu eu acho que é colocar só aqui para você. na legenda, entendeu? Não existe. Tá tão grande, meu amigo, que tá dando pau no Facebook. Aí o Bueno. Ela falou que parou. Tem gente chorando, falou que travou. Vamos ver. Acho que agora voltou, meu amigo. Voltou, meu amigo. Voltou? Voltou. E aí, pessoal, voltou? Vamos ver. Ela tá falando que travou. Agora voltou. O bom é que essa massa não desanda. Vamos esperar voltar à internet. Vamos. Voltou. Voltou, ó. Tá A bom? Sueli falou que Voltou? voltou. O Alex está aqui. A Janete Freitas, a Odete, a Eliane, a Ai, que Susan. legal. Todo mundo aqui. O Alex falou que tá ok agora. Mamico, é Ok? que estão tão secando esse camarão, inclusive eu, que o negócio tá caindo. Olha que lindo. Os legumes, que tá tudo cortado, gente. Uau, mamico! Que Essa legumes que a gente tem aí, é a obra da mamico? André. André cortou tudo. Parabéns, Andréa! A gente tem aí Ó, eu vou cenoura. falar. Tem cenoura, laranja, pimentão vermelho, pimentão amarelo,
brócolis, couve-flor, cebola. Tá marcando aí na receita, Tô Rogério? marcando Daqui a brócolis pouquinho. e cebola. Brócolis, couve-flor, cebola. Cenoura. Não, isso eu já falei. Couve-flor e cenoura. Tá tudo Pronto, certo? tudo certo. Cenoura, pimentão, vermelho, amarelo, brócolis, couve-flor, cebola. Perfeito, Agora manos. eu vou mostrar aqui, ó, o segredo de corte dos legumes. Ah. Tudo de compridinho. Tá? Tá vendo? Tudo compridinho. É o que que é? Aqui tem menos de 1 centímetro, tá? Um pouquinho menos. Tá. Olha, o brócolis, tudo pequenininho. Vou pôr aqui na minha mão, tá? Ó, couve-flor. A cebola de tirinha, tá? Então, Tá. tudo isso é cortado nesse tamanho para que todos eles cozinhem junto ao mesmo tempo, Por igual. tá? Igual. Bom, então esse é o segredo de cortar os legumes. E se tiver uma secretária que corta assim bonitinho, melhor ainda. Oh, e deixa nessa bandeja linda aí, olha que bandeja. Então, Ai, meu olha que cor Deus. bonita, que cor Meu linda. Deus do céu, amigo. Tá Bom, então maravilhoso vamos isso. lá. Eu já lavei minha mão. Tá. Então eu vou pegando. Gostei dessa caneca aí que você tomou água. Ah, gostou? Olha que linda. Olha que linda. Desce um pouquinho. Aí, ó. Ó, que linda. Olha a Tá. transformação. Boa transformação. Essa é personalizada mesmo, hein? Vamos fazer minha propaganda, né? Adesivo vai no amigo. Lógico. E a propaganda do Rogério TV. É isso aí. Fechado. Tá bom? A Regina Leme tá aqui. Sabe o que que ela falou? Ah. Que ela tá grávida, que ela não pode passar à vontade. Ela me xingou o dia inteiro hoje. Que sacanagem. Ó, então eu vou colocando aos pouco um pouquinho de cada coisa que tá cortado aqui, tá? Ó, Tá. um pouquinho de cebola, um pouquinho de tudo. Certo. Aí você pode colocar o que mais você gosta, mas o bonito é as cores que dá, né? Pegando, tá bem, né? Voltou, meu amigo, voltou. Voltou, pessoal. Tem que voltar, tem que terminar, hein? Vamos terminar isso Internet, aí. por favor, de ajudar aí. É que tem muita live, né, Rogério, à Muita noite? live, muita coisa acontecendo. Todo mundo fazendo live. Ó, aí eu coloquei a quantidade pouquíssima, um pouquinho de cada. Você está vendo que tem massa aqui sobrando? Tô vendo. Tá? Então, isso é sinal que eu preciso colocar mais legumes. Por isso que dá para a gente fazer tudo a olhômetro, tá? Ó, Tá. aí eu vou pôr mais. Eu adoro cebola, vou pôr mais cebola. E assim eu A vou Cleide misturando, ó. Inês pergunta, meu amigo, se os legumes estão crus. Todos cru. Tá. Não pode ser cozido. A Silvia Alonso diz que mora em São Pedro da Aldeia, região dos Lagos do Rio de Janeiro, e diz que tem camarão fresquinho para fazer tempurá lá. Ah, fala para ela chamar nós para ir lá. Chama nós que nós vamos. Delícia, né? Morar num lugar desse, ter um camarão à vontade. Nossa Senhora. Olha, mamico, que. Olha, não é lindo, gente? Essa a cor que vai dando. Lindo. Bom, então. Muito Tá lindo, vendo meu que amigo. não tem massa, tá? A massa é só Ela, a para dar massa liga, né? Para é dar só liga. para ficar unidos. É que nem o bambu, tem que ficar unidos. É isso aí, meu amigo. Tá bom? Ó, esse é o ponto, pessoal, tá? Que não tem massa sobrando e nem legumes sem estar envolvido com a massa. Certo. Ah, meu Deus do céu. Voltou, mano.
Será que o pessoal viu o que eu falei? Que é importante, então, a massa, ela não pode estar sobrando, ó, tá vendo? Não está sobrando massa, e nem no, os legumes estão fora da massa. Ela está envolvida com a massa. Certo? Certo. Vamos fritar, então? Não, amigo, não. Eu não vou. Eu não vou aguentar de vontade, meu amigo. Eu já tô aqui babando. Eu tô babando. Mas eu tô triste demais, meu amigo. Essa é a live que eu fico mais triste. Não fica triste, não. Eu queria tanto comer esse tempurá, meu amigo. Quantas vezes eu já sentei nessa mesinha aí redonda e comi tempurá? Olha lá. Andréia, coma tempurá por mim, Andréia. Coma tempurá por mim. Olha lá, André já tá pronto na mesa, sou eu, André. Já? Mamico, depois você vai ensinar o molhinho também? Vou. Gente, eu tô babando, tá? sem brincadeira, eu tô aguado. Meu Deus do céu. Você sabe o que, que eu vou ter que me contentar aqui em casa, mamico? Com sopa de chuchu, mamico. Sopa do quê? De chuchu. Ai, não, coitadinho. Ele pede pizza, vá. Mamico, ai meu Deus, coisa linda. Olha lá, atenção Brasil, ó. O óleo já tá quente. O óleo já tá quente, eu coloquei uma cenoura só pra ver. Assim, ó. O barulho, você vai poder ouvir. Tá escutando o barulho? Tô e sofrendo. Ó. Vou pôr o camarão. Meu então, Deus. Pelo menos... Um camarão tem que ter em cada tempurá, tá? Bom, outra coisa, o fogo é importante. Ela não pode ser muito forte, tá? Ah, é? É, aqui ela tá um pouquinho forte, então eu abaixei um pouquinho. Ah. Senão ela vai queimar e não cozinha por dentro. Ah, tá. Deixar no fogo médio. Médio pra baixo, né? Dependendo do fogão. Ficava esquentando tanto, mas eu vou pôr mais uma aqui. Dá pra fazer quatro de uma vez. Com bastante camarão. Acabou, Rogério. Tô adorando te ver, Rogério. Eu tô sofrendo aqui, mamico. Eu tô sofrendo, imaginando esse tempurá que eu já comi tantas vezes e que, nossa, como é bom, gente. Ó, eu não tô vendo você, nem a cara do Alex, nem do Regina. Mas tá todo mundo com a mesma cara. É, a mesma cara sua. Olha isso, gente. Então, ó, ela tem que, não pode ir com fogo tão forte, mas nem muito fraco. Se for fogo fraco, ela encharca. Ah, é? Ah. Aí vai virando. Então tem que ir na. Então, se ela estiver assim, fazendo muito guarda, senão ela está muito forte, você abaixa um pouco o tom. Tá. Porque ela tem que dar o tempo de cozinhar por dentro, porque tudo é cru, né? O camarão é cru. Aham. Os legumes cru, tá? Então. Tem que cozinhar assim, bem. Vai deixar fritar a tela, dar uma cor, né? Ó. Deixar ela quietinha. Eu tô sentindo aqui o cheiro do óleo, mamica. É uma coisa impressionante. Olha. Vou até aumentar o som pra gente ouvir esse fritar do tempurá aí, ó. Aumenta o som aí, gente, ó. Nossa, a imagem tá perfeita, né, Rogério? Tá maravilhosa. Hein? Isso é horrível. E o pessoal tá comentando, tá gostando? Olha, a Rosângela Pinto tá falando, é um atentado à saúde, de olhar e não poder comer. Não, mas vocês vão. A Vera Brugim também tá acompanhando aqui. Diz que vai, ela vai, ela falou assim, Tita vai comer camarão hoje. Ô, Tita! Ah, daqui a pouco ele tá aí. Tá todo mundo esperando a janta. Luiz Poletti tá falando, eu quero... Janete Freitas, ai que sofrência, concordo, Janete, concordo. É muita sofrência pra mim. A Sandra Helena diz que dá água na boca. Essa é a live mais sofrida que eu já fiz na quarentena. Ó, tá vendo que os legumes não estão se soltando, elas estão unidos. Então, essa é o ponto, tá?
Se caso o leite ficar soltando, é porque tá faltando farinha aqui na massa. Ah, tá. Aí você pode consertar. Você pode pôr um pouquinho mais de farinha para ela ficar mais grudenta, para não soltar aqui na hora que estiver fritando. Tá. Ô, mamico, me dá licença aqui, a Margot Grafulha, ela tá perguntando qual canal que eu tô. Eu tô na TV Gazeta, de segunda a sexta, às 11h30 da manhã. É o Faça Você Mesmo. Siga o nosso programa nas redes sociais, que os vídeos ficam disponíveis. Arroba Faça Você Mesmo TV, a rede social do programa, tá? Segunda a sexta, às 11h30. Mamico já esteve por lá já. Olha o tempurá saindo. Eu estou tirando o ponto é, ela fica meio douradinha, não pode ficar queimada, Tá. tá? Tirando aqui. Eu vou sonhar com esse tempurá, mamico. Agora a Andrea vai terminar de ir fritando para minha janta. Enquanto isso, vou explicar o molho. Olha Tá. isso. Mostra esse prato aí, que lindo. Aí vou tirar aqui, né? Peraí. Gente do céu. Uau! Que coisa mais linda, mamico. Lindo, né, Que Rogério? óleo que você usa, mamico? Óleo comum, pode usar para quem quer cuidar mais da saúde, pode usar os óleos melhores, né? Tem óleo de girassol, canola. A Marivone tá falando que tá igual cachorro em frente à máquina de frango assado, só lamber dos beijos. Então somos dois. Então tá, tá vendo, gente? Então, para uma frigideira dessa, eu vou colocar uns quatro. Também não pode colocar muito, porque senão ela não cozinha, tá? Então tudo tem um segredinho que vocês vão aprendendo aos poucos. Então ela não pode se soltar e não pode, né, se tá assim, ela fica crua por dentro. Então ela tem que ser um fogo médio e vai. E tudo, cada um tem um fogão, temperatura diferente, né? Então Ô, tudo é testado, mamico, tá bom? a Cláudia Niero tá falando para você fazer um tempurá no encontro do crate. Ah, pode deixar. Vou fazer. Um beijo para todo mundo do crate. Isso. Então, vou deixar aqui. Ó, a Patrícia Campos está falando: Rogério, eu conheço várias qualidades da mamico, mas não estou acreditando que ela virou torturadora. Tadinho, não tanto, nem tanto. Mamico, mas isso é tortura que você tá fazendo com a gente, mamico. Esse tempurá tá uma delícia. Eu tenho certeza disso. Você for é uma coisa que sempre fez sucesso no meio dos nossos amigos, dos nossos encontros. E a gente morre de saudade desses amigos, mas se Deus quiser, logo a quarentena vai passar, né, pessoal? E nós vamos estar todo mundo junto, né? Vou Um passar mais tempurazinho. uma vez, ó, os ingredientes aí, porque estão perguntando quais são os legumes. Nina, tá aparecendo aí. Pô, segura aí, mamico, segura. Deixa eu só passar os ingredientes aí pro pessoal, tá? Anotar. Ah, tá bom. Então, você é chique, né, Rogério? Tem até receita escrita. Não, você que é chique, mamico, que tem camarão aí para comer. Você é profissional, filho. Ai, mamico do céu, estamos todos aguados, mamico. Sério? E aqui Sério? tá um cheiro. Sabe aquele cheiro do temporada, do camarão? Sei. É aquele Você conhece, cheiro né? que a gente vai para casa e ele fica na gente. Verdade. Não é? Não. Assim, parece que você começa a comer e não para de comer, Não né? para Não é, mais. Rogério? Eu não sou assim, mamico, quando eu como tempurá? Ah, eu lembro do primeiro dia que você experimentou lá na TV. Eu também lembro muito bem. Aliás, aconteceu alguma coisa com o óleo aquela vez? Não. Aconteceu o quê? Com óleo? Aconteceu alguma coisa engraçada aquela vez? Não, né? Não, nós do nosso leve não é nada engraçado, é sempre sério. Mamico, vamos aprender o molho agora, porque o grande toque desse tempurá, gente, é um molhinho que a Mamico faz com shoyu, que é delicioso também. Dá até para fazer para outras receitas.
Vou abaixar aqui. Vou ver se está certo aqui. Tá bom aqui? Ó, a minha sogra tá assistindo a Vera Lúcia aqui, viu? Ela falou que já Ai, comeu e é uma Vera, delícia. querida, que saudade! Ela dançou valsa com meus 15 anos. Dançou. Bom, o molho, a gente vai pegar um potinho, tá? É, eu vou colocar limão. Pode ser limão caipira, pode ser limão Que Tahiti. limão é esse aí? Esse é aquele limão ou vermelhinho. Ah, O tá. de laranja. O limão caipira, né, que chama? Eu vou colocar mais um. Mais um, não, mais metade. Então, o limão. Também tudo olhômetro, tá, pessoal? Aqui é para relaxar. Todo mundo vai conseguir fazer. Não precisa de receita certinha. É isso aí, mamico. Aqui, então, é um limão, caldo de um limão. O limão, por que que é bom? O limão é para tirar aquela coisa da fritura, né? Tá, dá aquela quebrada, né? Isso. O psicológico, né? Não sei se quebra, mas dá um gostinho legal, tá? O shoyu também é oleômetro. Você experimenta um molho, vai do seu gosto. Molho inglês é a olho também. Peraí, mamico, shoyu, né? Isso, É, tem um molho tipo de inglês. shoyu, não? Ó, eu vou falar a marca do shoyu, porque tem gente que vai no supermercado, não conhece o shoyu, então compra o shoyu sem marca, com marca Xing Ling, não dá certo, tá? Xing-ling. Compre o molho Sakura. Sakura é o melhor que tem. É, o melhor. Tá. Tá bom? Pelo menos você não erra. Não adianta comprar o shoyu mais barato que não dá certo. Tá. Quem é japonês oriental sabe disso, A Adriana tá tá? falando que o no interior é conhecido como limão cravo. Ah, é verdade. Obrigado. É mesmo. Limão cravo. Uma delícia esse limão. Passa A refrigeração. Gia Quinto também está assistindo, lá de São Vicente. Oi, querida. Ó, aí o molho inglês. Ah. Coloco a gosto, tá bom, gente? Quem gosta mais, coloca mais. Tá. Então, aqui o limão, ela dá uma suavidade no shoyu, que o shoyu é muito forte. Então, o limão já dá também aquela quebrada, né? Daquele salgado do. Aqui eu piquei pimenta vermelha. Isso para quem gosta. Eu Tá. adoro. Sempre tem Eu no vou teu pôr um molho, porque pouquinho. fica sempre suave. É, É uma eu vou pimenta que pôr tem um. aí? Oi? É uma pimenta? Aqui o Rogério. Não, acho que nem uma pimenta, acho que meio. Metade deu uma pimenta, mas eu nem coloquei tudo, gente. Tá? É Senão você pimenta. pode errar. É. Que Porque pimenta tem é pimenta essa? mais ardida, tem pimenta menos ardida. Pimenta, é não para arder, é para dar um gosto, um toque Tá. na comida da gente, né? Sempre que você for temperar carne, qualquer coisa, coloque pouco. E para quem gosta mais, vai deixar na mesa, põe a pimenta que a pessoa quer, né? Eu Certo. acho que muito pimenta perde o gosto da comida, Verdade. tá? Então, é só isso, gente. É, quem gosta, eu não estou usando mais, o Ajinomoto, pode pôr um pouquinho, pitadinho. Também é uma coisa que não é saudável, tem muito sódio, mas dá um sabor bem legal, tá? Mas eu não vou pôr. Então, ó, aqui, ó. É só shoyu, limão, molho inglês. Quem não gosta do molho inglês não precisa. O que é importante é o shoyu e o limão. A Tá? Nina tá E perguntando se essa pimenta é dedo de moça. é, dedo de moça. Isso mesmo. Eu gosto de fazer curtida de pimenta. E quem gosta de cozinhar, gosta de tempero, tá? Então, eu tenho vidros de curtida de pimenta. Então, eu pego essa curtida e já dá um toque especial. Eita, Bom. mamico. Olha. Então, o molho está pronto, o temporada está pronto. Vamos lá para o sofrimento?
Posição aqui da câmera, vou para o outro lado, da minha cozinha, tá? Ai, mami, agora é a hora da vontade. Ó, o André tá fritando aqui, ó. Peraí, peraí, deixa eu mudar de câmera. Olha que lindo. É. Continua fritando. Eita, delícia. Mamico, uma cervejinha para acompanhar esse tempurá cai bem? Oi? Uma cervejinha para acompanhar esse tempurá cai bem? Com certeza, né? Ai, o meu filho deixou até um vinho. Cadê ele? Você chama ele, André. Pede para ele vir abrir o vinho. Olha, meu amigo, tá muito chique. Olha aqui, ó. O tempurá tá aqui. Mostra essa tábua da tua mesa, meu amigo. Mostra. Ah, minha mesa? A tábua, a tábua. É, não é tábua, é giratória. Ah, desculpa. É bandeja giratória. Olha que chique. Esse já é uma mesa antiga que eu tenho, mas dá para fazer com papel atual, tá? Aí deixa eu mostrar o prato. Olha. O prato. Olha que lindo. Maravilhoso, hein? Essa técnica tá no meu canal. Nunca aconteceu isso. Não? Olha lá, mami, fala aí, mostra aí o adesivo. Ó, foi feito com esse adesivo que cola no vidro, porcelana, no plástico. E que pode usar como você tá usando aí, né? O quê? E pode usar a porcelana, o prato, como você está usando aí. Isso, aqui é o prato de porcelana preta, pode ser na porcelana branca. Olha que lindo. Né? E esse daqui tem o passo a passo lá no meu canal do YouTube, Arte by Mamico. Boa! Arte by Mamico, todo mundo seguindo o canal do YouTube da Mamico, que vem com novidades. Agora com um novo cenário, novas produções, novos investimentos, né, Mami? O que você vai fazer agora aí, Mami? Aos poucos a gente vai melhorando, tá? Parece que você tá suando, Rogério. Eu tô chorando, não é suando. Eu nunca passei tanta raiva nessa quarentena. Nem na live. Mamico, mas vai fazer o seguinte, se tiver bom, André vai ter que passar debaixo da mesa. Ah, coitado. Olha aqui. Olha lá, que vinho que a Mamico indica. Pela primeira vez. Eu e André, vamos brindar por vocês. A quarentena também é para brindar, né, gente? Hã? Com certeza. Oi. Saúde para vocês, saúde para nós, tudo de bom. Logo essa quarentena vai passar, nós vamos estar todo mundo junto para comer o tempurá junto. Aê! Hoje, infelizmente, vou comer só eu e a Andréia. Come, mamico. Come o tempurá agora, mamico. Vamos ver o tempurá. Vamos ver lá. O tempurá. Ai, meu Deus do céu. Para comer também tem um segredo, né, Rogério? Tem que colocar o molho. É. Agora é hora do sofrimento, minha gente. Estão perguntando cadê o Tita. Deixa eu ver a posição aqui da câmera. Tá certo aqui? Tá certo. Ó, vou pegar uma em sua homenagem, que tem um monte de camarão. Oh, meu Deus do céu, mamia. Não faz. Eu vou até dar um zoom aqui, ó. Vai fazer o zoom? Vou fazer o zoom. Coloca um molho. Olha o camarão aqui, Rogério. Cara, teve. Pera aí, mamico. Quero ver você provando, mamico.
É, eu vou levantar Quero ver a câmera. você provando, mami. Isso aqui é uma judiação, minha gente. Bom demais. Tá aprovado? Eu fui embora, meu amigo. Eu tô indo pra Bragança Paulista. Tchau. Eu tô. Olha, quebrei até o cenário aqui, meu amigo. Caiu o negócio. Mamico. Sério? Por que você ficou mudo, Rogério? Graça, comecei você. Não, né? Eu fazendo aquela bagunça aí, a gente dando risada, né? A gente lá na casa da Lili também. Na né? casa da Lili. A Lili tá bem? Ela tá bem, tá? Tá desnorteada, que tá presa, né? Que não pode é. Sair. É triste demais, mas logo todo mundo vai estar tá junto, né, Mamico? Nina Gimenez, que delícia. Eliane Camargo dos Reis, que maldade. Adriana Oliveira, engolindo seco. A Vera Brugim, Regina, socorro. Socorro mesmo, Vera. Tô mastigando junto com a Mamico, a Marivone. A Regina, a Janete, ela não pode fazer isso com a gente. A Janete deve ser de Brasília. A Jane Freitas foi até embora. Falou, tchau, não aguento. Fui. Olha o camarão aqui, Rogério. Cadê, mami? Pera aí, deixa eu mostrar em detalhe, mami. Olha que camarão gorducho. Andréia, coma por mim, Andréia. Como Vai umas deixar. 10 por mim. Mamico, amanhã então tem live? Amanhã live às 9 horas no meu fanpage Arte by Mamico. Eu vou aguardar vocês, vocês contam pra mim como é que se gostou da live de hoje, né, Rogério? Ah, eu tenho certeza que todo mundo adorou, Mamico. Sei como Viu, sempre. Mas a minha intenção não era torturar vocês, tá? É pra ensinar. Não, verdade, Mamico. Eu sei das suas boas intenções. A gente conseguiu aprender bastante aí. É fácil de fazer o tempurá. O bom é que a gente ficou com vontade de fazer, então todo mundo vai fazer em casa, né? E não precisa ser de camarão. Quem não gosta de camarão, faz de frango, faz de carne, né? Ou faz... Aí, Mamico, diga lá. Então, pessoal, um pedaço de carne que sobrou, um pernil assado que sobrou, vocês podem fazer, mas os legumes sempre, tá? É, você pode fazer com linguiça, Olha. Tira aquela capinha da linguiça, né? E fica só a carninha, né? Aí você mistura, também pode fazer com carne moída, pode fazer com filé de frango, tá? Então, e quem não tiver, faz só com cebola, já fica maravilhoso. Quem gosta de cebola, tá? Com quem certeza. Gosta de quiabo, quiabo fica ótimo. Fica bom também? Então, é tudo do mesmo jeito, tudo cortado cru, sem cozinhar. Mamico, posso fazer uma propaganda? Olha aí, Todas então. As manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Certo, Mamico? Ó, minha mãe falou que vai sonhar com tempurá, eu também vou sonhar, tenho certeza. Quero muito te agradecer, Mamico, você é maravilhosa. Agora eu não vejo a hora da gente fazer esse tempurá e eu estar junto, tá? Mas obrigado por você compartilhar essa sua receita com a gente. Andréia, muito obrigado pela ajuda aí também, viu? Ela que picou tudo hoje à tarde, que hoje eu já estava preparando o passo de amanhã. Palmas para a Andréia. Mamico, Célia Bonomi está mandando parabéns. Posso afirmar que fica uma delícia. As meninas querem, ela está mandando aqui. Beijo para todo mundo. Para todo mundo aí do CRAT, todo mundo. Andréia, come por mim. Saudades de você. Todo mundo mandando aqui, viu? Parabéns. Mamico, sucesso amanhã, 9 horas, live da Mamico na página Arte by Mamico.
E todos os dias, amanhã, às 7 horas, também tem live aqui na minha página. Vamos ter feltro amanhã, uma peça com um casal aqui que vai ensinar, Dia dos Namorados. Tá? À noite, né? À noite. 7 da noite, tá bom? Mas amanhã. E quem não viu minha live hoje na Acrilex, que foi a maior audiência, entra lá no YouTube da Acrilex, Acrilex Brasil, e assista, tá bom? Tá bom. Vamos ficando por aqui, então. Continua aí, mamico, que eu continuo aqui salivando e passando mal e vontade, tá bom? Não desliga a chamada, não. Não desliga a chamada. Diga aí, mamico, diga aí. Beijo pra todos. Amo vocês. E vamos enfrentar a quarentena todo mundo junto nas lives. É isso aí, mamico. Bom demais, gente. Obrigado, boa noite. Saúde e paz para todo mundo. Fiquem com Deus. Obrigado pelo carinho, vocês que estão acompanhando a gente. Amanhã, 11h30, tem Faça Você Mesmo na TV Gazeta. E às 7 horas da noite, estou aqui de volta para mais um. Mamico. Obrigado, mamico. Obrigado você, amor. Tchau, tchau, Andréia. Boa noite para vocês. Não deixe sobrar nada. Representem aí legal. Comam tudo por mim, tá bom? Tchau! Amanhã. Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Mamico aqui, pintar uma tela em 2 minutos. Você tá louco, né? Por que, Mamico? Não dá? Eu vou fazer algumas pinceladas, né? 3 minutos? Não. 3 minutos, Mamico. É o tempo do programa acabar. Ah, não, vamos pera lá aí, então. Pera vamos aí, lá. Calma, Mamico, calma. Deixa eu só entender um negócio. Você nunca fez isso num programa de televisão? Não. É a primeira vez? É, a primeira vez. É exclusivo, então, hein? Olha, olha que moral a nossa, hein? Que moral a nossa, que maravilha é isso. O que que você vai fazer aqui, então, Mamico? Então, aqui é uma. Eu fiz um. Né, aqui tem um fundo preto, então eu falei, vou escolher essas cores rosa, tá? Tá. Pincel largo, né? Pegar certo. Duas cores. Que tinta é essa que você tá usando? Que tinta acrílica. Certo. Ó. Mas não é... Ó, é a tinta acrílica fosca. Isso. Ó. Tá. Então aqui eu vou pegar duas cores. E aqui vou fazer uma marcação aqui pra mim não me perder. Tá? Certo. Ó. Atenção para o show, hein, gente? Preciso fazer 5 pétalas, né? Ó. Então venho. Se eu pegar mais, a gente pode dar um retoque. Certo. Ó, vou pegar mais tinta.
Então, com as duas cores, a gente consegue fazer as pétalas. Olha que lindo! Tá só fazendo bom? Esse movimento assim, parece fácil, né, gente? Tá ficando bom, Rogério? Tá ficando maravilhoso. Então, preenche. Aqui, deixa a primeira pincelada, sempre tem mais excesso. Esse é um pincel bem macio, né? Sim. Ó, então, puxa. É uma pintura gestual, mamica? Aham. Tem muita característica da Condor, né? Isso. Ó. Aí. O bacana é que já fica aí com a luz, né? Com essa dupla carga que você deu no pincel. Isso, agora eu vou pegar. E agora? Peraí, segura aí, mamica, só pra gente ver o que, que você tá fazendo. Você pegou um pincel. Pincel de cerda. Tá. Pituar. Ó, fazer o batidinho. Né? Vou pôr um pouquinho do marrom aqui pra embaixo. E aí, tá gostando, Rogério? Só você, né, pra fazer o... se virar nos 5 minutos? Lógico, mamica. Não ia deixar passar, não, você aqui. Então, aqui, ó, daí eu venho, puxei uns galhos, também vou pôr duas cores, vai falando do tempo pra mim. Não, pode ir tranquila, pode ir tranquila. Posso ir tranquila? Fica tranquila. Ó, fazer as folhas. Você adora, né, Rogério? Lógico. Contar pra sua mãe. Ai, mamico. Aí, ó. Olha que lindo. Sempre a gente trabalha com um pouquinho de água pra ela... É verdade. Deslizar, a Bel, nossa diretora, tá lembrando bem. Sob pressão, assim, já tá lindo, né? É, então. Ao vivo aqui, a mamico nunca fez isso num programa de televisão, então aceitou o desafio. Faz o batidinho... Uau! É, olha que show! E aí, mamica? É. Só você pra me fazer essas coisas assim. Tá, né? Pronto? Quase. E o tempo? Ó o tempo. Ó o tempo. Aí, vamos vir com o marrom. Ah. Colocando um pouquinho de água, vou fazer. Ó. Só uns detalhes, isso, né? Isso. Na próxima vez você me dá. Meia hora, tá? Fechado, mamico, fechado. Deixa eu aproveitar e passar os contatos da Mamico aqui, ó, no Facebook, Arte by Mamico. No o WhatsApp da Mamico é o 11 997710168. 99... Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11:30 da manhã.